Invasão Vertical dos Bárbaros, Mário Ferreira dos Santos. Esta obra foi publicada a primeira vez em 1967 e reeditada em 2012 pela E-Realizações. O livro começa com a apresentação do professor Luiz Felipe Pondé e em seguida com um prefácio na qual o autor, Mário Ferreira dos Santos, vai nos explicar o conceito de bárbaro ou de barbarismo vertical que é apresentado neste livro. Ele então vai dizer que bárbaro ou barbarismo se aplica àqueles elementos ou indivíduos que penetram na cultura e a contamina, né, inundando-a de corrupção. E nas próprias palavras do autor na página 15, ele vai dizer que os elementos corruptores, guiados por uma inteligência maliciosa, se utiliza do barbarismo para solapar a cultura. E um dos significados do verbo solapar é justamente abrir uma cova, cavar um buraco. Nada, então, mais adequado ao que acontece aí atualmente no ambiente cultural e político em nosso país. E Mário Ferreira, então, vai dizer que se nossa cultura traz em seu bojo ideais supremos como justiça, moderação e prudência, ou também elevação da mulher, da criança, igualdade entre as pessoas, a liberdade e a rejeição a toda forma de opressão, então nós temos por dever lutar contra aquilo que desvirtua estes valores, né? Fortalecer os aspectos positivos e impedir o desenvolvimento daquilo que é negativo. E o primeiro passo para isso, vai dizer o autor, é justamente denunciar aquilo que nos ameaça, ou que, no caso, ameaça estes valores, né? Tem início, então, na página 21, a primeira parte do livro que o autor chama de Invasão dos Bárbaros na Sensibilidade e na Afetividade. E o autor começa dizendo que a presença vertical do bárbaro na sociedade se manifesta por meio de uma luta contra a inteligência, né? E que se completa caso haja aí a quebra ou ruptura total dos padrões culturais ou da cosmovisão tipicamente cristã presente em todo o Ocidente. E essa cosmovisão, ela é embasada nos seguintes aspectos, segundo o autor, que é: o universo é criatura, inclusive o homem, todos são iguais perante Deus, o homem é um ser livre e pecou livremente, o homem pecador pode se salvar por um mediador, que é Cristo, ou pela escolha livre da salvação, ou por meio de uma graça divina. E também, só há paz quando há vontade de dominar sobre os vícios que escravizam o homem ao erro. E na visão do autor, estes princípios sobreviveram ao longo dos séculos em toda a cultura ocidental e, em maior ou menor grau, subordinam as nossas ações, iniciativas e a nossa visão de mundo. Porém, elas hoje são combatidas pelo que o autor chama de barbarismo vertical. E, em seguida, então, Mário Ferreira vai elencar uma série de elementos e condições, né, que são exaltadas, que estão presentes na sociedade com essa finalidade de atacar a ordem natural das coisas e animalizar o ser humano. E, na visão do autor, a primeira delas é a exaltação da força. E nós estamos na página 22, e a exaltação da força, nas palavras do autor, é este excesso de estímulo a tudo que diz respeito à força bruta em detrimento da inteligência ou da criatividade, né? Ou seja, se acentua o valor de esportes, especificamente aqueles que usam da brutalidade ou da violência, na época que foi publicado esse livro, na época do autor, talvez fosse o boxe, né? Maguila, Evander Holyfield, hoje muito mais o MMA, mas todos têm o mesmo princípio, né? Que é exibir a força ou a brutalidade como exemplo da natureza humana, né? Como um incentivo, como algo a ser imitado. Nas palavras do autor, é a criação de um ideal de herói, um ideal distorcido de herói. E Mário Ferreira também vai dizer que isso se manifesta, né, na propaganda de modo subliminar, porque ela tem a intenção de atingir muito mais o subconsciente do que o consciente. Ou seja, subjugar a capacidade crítica e a inteligência às custas da valorização daquilo que é físico. E nesse mesmo sentido,
também vai ganhar forma a exaltação da agilidade e da capacidade física, que está relacionado com o item anterior, mas que aqui vai abranger todo tipo de habilidade esportiva. Tudo aquilo que possa elevar os aspectos físicos muito mais do que os intelectuais. Mas o autor vai dizer, na página 23, que há uma certa importância no esporte como atividade laboral, algo para a saúde, ou uma forma de entretenimento ou cultura. Mas o que ocorre é que, na sociedade, há uma glamourização do esporte, né? Veja, por exemplo, todo ritual e investimento que é feito em torno das Olimpíadas, da Copa do Mundo de futebol, ou até de torneios nacionais de futebol. É essa glamourização que o autor vai chamar de supervalorização do corpo acima da mente. E o autor vai considerar ainda que este é um dos aspectos mais graves do barbarismo vertical, né? É criar heróis populares e ídolos esportivos, né? Que são exaltados por haver conquistado medalhas ou troféus e exageradamente bem remunerados. E isso para que se crie um reflexo social cuja mensagem às gerações seguintes será de que o corpo vale mais que a mente. E para efeito de comparação, veja, por exemplo, quanto é pago a um jogador de futebol e quanto é pago a um médico, um pesquisador ou cientista empenhado a descobrir a cura para alguma doença grave. É desproporcional o valor que se dá a uma atividade de entretenimento quanto ao valor que se dá a uma atividade muito mais relevante a longo prazo para a sociedade. E na página 24, o autor vai falar da valorização do visual sobre o auditivo e vai dizer que o barbarismo vertical supervaloriza o visual, né? As propagandas da mídia, as campanhas publicitárias, até mesmo os discursos, já que muitos desses discursos são feitos agora numa plataforma digital, né? Ou sendo videoconferenciados online. Tudo isso são organizados para os olhos, muito mais do que para os ouvidos. E até mesmo a literatura está sendo transformada numa experiência muito mais visual do que de outra forma qualquer. Para trazer um exemplo atual, os livros são, por exemplo, digitalizados e lidos agora através de leitores digitais, que brilham, piscam, sublinham numa cor diferente, acessam a internet, ou seja, tudo ao mesmo tempo para dar ao leitor uma experiência muito mais sensitiva do que é intelectual. Isso é, a leitura deve ser hoje algo muito mais ilustrativo e divertido do que o que deveria ser um processo de amadurecimento, de crescimento e superação pessoal e intelectual. E na página 25, o autor vai tratar da valorização da sensibilidade, das fantasias românticas e dos sentimentos. E vai dizer que há uma exagerada valorização romântica sobre a sensibilidade, os sentimentos comuns, a intuição sensível e a fantasia. E para Mário Ferreira dos Santos, isso tem gerado frutos ácidos e inclinado as pessoas a viverem aí por longo tempo um eterno estágio de mentalidade infantil. E na visão do autor, a sensibilidade e outros atributos emocionais estão presentes e fazem parte da vida social, moral, ética e até política. Mas quando a sensibilidade é superestimada, o lastro emocional que ela gera passa a concorrer com a intelectualidade. E o autor ainda vai dizer como esta hipersensibilização é criada, que é por meios culturais na TV, filmes, livros, novelas, né? Pela criação de estímulos sensoriais para que se tenha uma imagem idealizada das sensações físicas e emocionais, como, por exemplo, o sentir é colocado acima do pensar. E um exemplo também recente, né? Eu posso citar obras como Comer, Rezar, Amar, 50 Tons de Cinza, que eram livros e se tornou também filmes, as novelas cuja trama é fortemente emotiva, cheia de brigas, intrigas familiares, perda de dinheiro, chantagens, separações e reconciliações amorosas, tudo para exaltar o mundo das sensações e prender as pessoas a esse eterno estágio de emoções infantis. Mas o autor também vai dizer que a arte, né, hoje
é tratada com muito mais prestígio social que a intelectualidade propriamente dita ou aquilo que demanda raciocínio. E para citar um exemplo em nosso tempo, né, qual é a festa mais badalada? A entrega do Oscar ou a entrega do Prêmio Nobel? Isso é para mostrar que, quando se trata de filmes, seriados ou pintura e dança, seus produtores, ou seja, os artistas que os produzem ou participam, são exaltados como celebridades, ao mesmo passo que aqueles que desenvolvem pesquisas científicas ou descobertas arqueológicas importantes ganham pouco financeiramente, trabalham também com baixíssimo patrocínio ou verbas de apoio e raramente se tornam conhecidos. Em contrapartida, os artistas de TV, pintores de quadros pós-modernos, cantores de pop ou de funk principalmente, ganham milhões e desfilam em tapete vermelho nas grandes festas e cerimônias, como, por exemplo, a entrega do Grammy ou do próprio Oscar, né? E chegando à página 28, o autor vai tratar também da valorização da força sobre o direito, né? Ou seja, sobre a justiça. E vai dizer que o direito é um princípio de justiça, de dar a cada um o que lhe é devido. Mas nessa onda bárbara de desfigurar o bem e a ordem social, cultural e natural, se eleva, né, o delírio de supervalorizar a interpretação do legislador muito mais do que a própria lei ou norma. Ou seja, aquele que detém o poder político naquele momento se exalta como se fosse um deus, porque ele já não é quem protege e aplica a lei, mas quem usa a lei para derrubar seus opositores ou para salvar seus aliados. E Mário Ferreira vai dizer que, dessa forma, a lei escrita passa a ter um valor relativo, que é sujeita àquele que a interpreta e a manipula, podendo inclusive ser usado para sancionar novas leis que são contrárias às que vigoram naquele momento, né? E sobre isso, embora este livro tenha sido escrito originalmente num tempo anterior ao nosso, tudo que o Mário Ferreira diz aqui neste livro se aplica irrestritamente aos casos atuais, né, em 2019. Por exemplo, nos casos envolvendo o STF. E naquilo que hoje, né, na linguagem de hoje, a gente chama de ativismo judicial. E para saber mais profundamente sobre este tema, ativismo judicial, eu vou recomendar uma das melhores obras a esse respeito, que é Bandidolatria e Democídio, dos autores Diego Pesce e Leonardo Jardim. E o autor vai trazer, né, outro esquema de barbarismo vertical, que ele vai chamar de valorização da propaganda tendenciosa. E isso está realmente muito atual nos dias de hoje. É como se o autor tivesse aberto uma janela para o futuro e antevisto o que iria acontecer em nossos dias, né? Visto que a primeira publicação deste livro foi há meio século atrás. E o autor vai dizer então, nós estamos na página 30, que o rádio, a TV, o teatro e o livro, eu acrescentaria hoje as redes sociais, né, a internet, eles estão infestados da mais desenfreada propaganda do inferior e do primitivo. São os meios de vulgarização intelectual. Isso nas palavras do autor. Palavras muito acertadas, inclusive. E o autor vai então citar vários exemplos de propaganda tendenciosa dessa supervalorização e distorção da realidade, né? A exaltação do que é ridículo e do que é mau, que estão principalmente aí sendo divulgadas, sendo demonstradas nas tramas televisivas e pelas coberturas jornalísticas. O autor então vai citar como um exemplo disso a divulgação pormenorizada e até sádica dos crimes violentos, a exaltação da figura do criminoso, né, como se ele fosse um justiceiro social, um tipo valorizado e heróico de revolucionário, o silêncio quanto aos gestos e atos de bondade, de dedicação, esforço e mérito pessoal, que é feito por pessoas comuns, né, principalmente se for da classe pobre da sociedade, isso para não inspirar outras pessoas de que se pode vencer na vida mesmo sendo pobre e vindo de uma região de periferia. Outro exemplo é o criminoso de alto escalão, como chefes de milícias ou de tráfico de drogas, ser tratados como habilidosos intelectuais do crime,
mas também o pagamento de indenizações ou a defesa destes pagamentos, né, às famílias do criminoso, quando ele é ferido ou morto aí, num confronto qualquer, ao mesmo tempo que há um esquecimento total da vítima e da família da vítima. Mas, além disso, pode citar os filmes, novelas que estão inundados de sexo, drogas, rebeldia, os divórcios, escândalos e, né, da vida privada dos artistas dessas novelas e filmes, tudo isso recebendo uma importância muito maior como do que qualquer outra coisa, como se isso fossem acontecimentos maravilhosos e dignos de toda a apreciação da sociedade. E a conclusão do autor será de que tais agentes e mecanismos da mídia exploram o que há de mais vil e baixo no homem. E diante de tudo isso, vale a pena a gente perguntar se, desse modo, há como fomentar uma sociedade sadia e intelectual? É possível, com isso, gerar pessoas psicologicamente estruturadas e inteligentes? E outro mecanismo de barbarismo vertical que o autor vai trazer é a valorização da memória mecânica, né? Nas palavras do autor, a memória mecânica é aquela capaz de decorar fatos, dados, números ou informações e apresentá-las numa determinada ordem, né? Mas a exaltação disso, vai dizer o autor, é considerá-la acima e melhor que qualquer outro tipo de inteligência. Eu me lembro, por exemplo, de um programa de TV aqui no Brasil, né? Primeiro teve nos Estados Unidos e foi replicado aqui no Brasil, no canal SBT, se eu não me engano, em que várias pessoas, né, que eram ditas superdotadas, disputavam quem tinha a melhor memória. E entre os desafios estava decorar uma sequência de números aleatórios, datas importantes da história, cálculos matemáticos, nomes de cidades ou países, etc. E toda essa atividade mental era apresentada ao público como sinal de grande inteligência, como se aqueles participantes mais bem dotados de memória representassem um índice de alta cultura e de erudição. Mas para o autor, a memória culta não é mecânica, né, decorativa, mas é a memória das ideias, né, isto é, aquela capaz de desenvolver um raciocínio por trás daquela informação ou daqueles dados apresentados. Pessoas capazes de dizer em que dia, mês ou ano tal fato aconteceu, ou quantos objetos, coisas ou quantas pessoas tinham em determinado lugar, ou a cor da roupa que usavam, podem até ter uma capacidade de memorização acima do comum, mas de modo algum isso significa que sequer que são inteligentes ou que são capazes de compreender em sentido mais filosófico aquelas informações que eles memorizaram, né? E tudo isso, vai dizer o autor, são formas de ridicularizar a verdadeira inteligência. É um barbarismo vertical. Outra questão trazida pelo autor é a valorização da sensualidade. Ele vai dizer que o excesso de estímulos e apelo à sensualidade é a marca deste século. Tudo tem que ter um invólucro sexual envolvente, né, sensual, desde um comercial de cigarros ou cerveja até um adoçante ou aparelho de barbear. E, ou até mesmo uma escova de dente ou creme dental. É fácil de ver nesses anúncios e comerciais modelos femininos ou masculinos sorrindo, enrolado numa toalha, com um olhar sedutor, como se estivesse sugerindo algo mais que apenas escovar os dentes. E o autor vai dizer, então, a página 37, que os instintos bárbaros dos homens ameaçam soltar-se totalmente. E quando soltos, a sua fúria leva à destruição total. E a história já nos revelou momentos semelhantes. E sobre esta questão, né, da influência e consequências da liberação dos instintos sexuais e primitivos e da supervalorização dessa sensualidade, eu recomendo a brilhante pesquisa feita pelo autor Michael Jones no livro Libido Dominante, Libertação Sexual e Controle Político, e em especial os relatos contados entre as páginas 33 a 50, onde Jones conta a trajetória do Marquês de Sade e da revolução sexual que ele ajudou a promover na França, principalmente com a sua obra, né, Justine ou Os Infortúnios da Virtude.
toda essa oferta de sensualidade extrema se refletiu na política e na esfera pública em geral. E mais que sensualizar as pessoas, reorganizou, isto a obra do Marquês de Sade, que o Jones vai comentar, reorganizou toda a atmosfera e ambiente cultural, derrubando os modelos de conduta e pensamento mais estáveis para pôr em seu lugar a desordem e o caos como de fato aconteceu. Fica então a dica deste excelente livro de Michael Jones, Libido Dominante. Outro ponto abordado por Mário Ferreira é a valorização do mau gosto. Ele diz que o bom gosto implica a capacidade de observar os valores, de apreciá-los e de julgar as coisas sob aspectos justos e seguros. E para alcançar essa capacidade, se exige cultura, conhecimento, aptidão em separar o que é valioso do que não é. Contudo, ao contrário disso, se difunde cada vez mais na sociedade a propaganda de mau gosto, né? A moda de vestuário, principalmente, são vitrines de luxo que estampam e glamourizam o ridículo, o feio e o berrante. E dito e aclamado pelas celebridades, né, da moda e da TV como se fossem coisas chiques e de vanguarda, quando, na verdade, quem quer que olhe logo vê que é uma peça de roupa feia, esquisita e que não valoriza nada em quem a veste, apenas faz a pessoa parecer tola. Para se ter ideia, anos atrás, uma certa celebridade da música e do mundo fashion foi a uma badalada cerimônia internacional vestida de um caro e luxuoso vestido de carne animal. Isso mesmo, um vestido feito de carne animal, supostamente, né, era em protesto alguma coisa, mas era uma moda ridícula, feia, e que não protesta absolutamente sobre nada, só mostra que tudo aquilo é uma grande peça de mau gosto. Mas esse mau gosto, vai dizer o autor, não está apenas no vestir, mas também, principalmente, no falar, né? Em tudo aquilo que reproduz o modo de pensar da sociedade. E para se ter uma ideia da dimensão disso, podemos observar que, fora dos assuntos de futebol, novela ou sexo, as pessoas não têm mais o que conversar, né? E isso é fácil entender por quê. É que o mau gosto daquilo que absorvem cultural e intelectualmente já não possuem conteúdos substanciais a qual possam conversar, né? A qual possa ser discutidos. Mas sobre isso eu vou recomendar um livro que vai tratar sobre toda essa questão de um modo mais profundo, que é o livro do autor Mário Vargas Llosa, A Civilização do Espetáculo. E para se ter ideia disso, eu cito a página 67 do livro de Mário Vargas Llosa, onde ele diz que a cultura pode ser experimentação e reflexão, pensamento e sonho, paixão e poesia, e uma revisão crítica constante de todas as certezas, convicções, teorias e crenças. Mas não pode afastar-se da vida real, né? Ele vai dizer que a sua impressão é de que com essa vocação para a brincadeira e a diversão, se fez da cultura um castelo de areia, vistoso, mas frágil, que desmancha com a primeira ventania. O Mário Vargas Llosa vai contar nesta obra, por exemplo, né, e serve como ilustração de todo esse parágrafo que o Mário Ferreira traz sobre o mau gosto, usado como arma contra a intelectualidade. O Vargas Llosa vai dizer que, visitando o Instituto de Arte Contemporânea de Londres, ele foi a uma livraria, qual sempre frequentava quando ia a Londres, mas, para sua surpresa, as sessões de literatura, filosofia, arte, cinema e crítica tinham sido substituídas por sessões modernas de teoria cultural, de classe e gênero. Toda a cultura clássica intelectual de antes tinha sido erradicada e, no lugar, havia livros sobre a desconstrução da justiça, temas como reformulação feminista do eu, o bicho material, ideologia, identidade, o ídolo lésbico, etc. E ele vai dizer que, pela primeira vez em anos, saiu daquela livraria sem comprar nada e tomado por náuseas. E esse vazio cultural, sem dúvidas, reflete-se hoje em o vazio intelectual desta geração. E na página 51,
Mário Ferreira vai falar da influência do que é negativo. E vai dizer que a negatividade ou valorização do negativo na sociedade se caracteriza principalmente pela negação do que tem valor, né? A inversão dos valores, a ética, os princípios religiosos ou morais, a busca do desenvolvimento intelectual, são vistos e tratados com desdém, piada, com risos, ou colocados como ultrapassados. E os efeitos disso, ele vai dizer, são jovens sem identidade ou objetivos, que matam e se suicidam em seguida. É uma geração fria de sentimentos, né, para com a família ou para o próximo, que não respeitam leis, nem sentido de ordem, pudor ou limites, que se traveste de figurino religioso e são capazes de praticar atos libidinosos em público sem a mínima consideração pelos sentimentos religiosos das pessoas. Ou seja, é uma geração sistematicamente corrompida e corruptora. E sobre isso o autor vai dizer na página 69 que a blasfêmia e o sacrilégio são uma ofensa à dignidade humana e revelam a baixeza da alma daqueles que os praticam. Da página 69 até 85, o autor vai tratar da questão da ética no contexto do barbarismo vertical e vai focar sua análise especificamente ao problema do negro, da escravidão, da África e do que ele chamou de tribalismo. E sobre esta questão, ele vai dizer, próxima página 91, que os negros não têm amigos. Não têm amigo entre os próprios negros, entre os brancos ou outra raça qualquer. Os únicos amigos que os negros têm são os brancos ou negros convertidos por um ideal religioso e nada mais. Clérigos, padres ou missionários que por amor cristão se sujeitaram às mesmas dores, às mesmas privações e perseguições que eles. Tudo isso para levar a eles consolo e conforto espiritual. Este sim, vai dizer Mário Ferreira dos Santos, são os únicos amigos que os negros sempre tiveram. O autor também vai tratar sobre barbarismo e intelectualidade. E isso nós estamos na parte 2 do livro. E ele vai dizer que uma característica comum de que se está diante de um pseudo filósofo ou pseudo homem de conhecimento é vê-lo zombar ou tentar diminuir um pensador ou uma ideia ou uma questão apresentada, reagindo com sarcasmo ou fazendo piada àquilo que não entendem e nem têm envergadura intelectual para compreender. E ele vai dizer, então, na página 93, que o bárbaro, por suas condições, tem verdadeira ojeriza à inteligência. Seu pensamento se situa apenas nos dados da memória e no material oferecido pela fantasia, né? E vai dizer ainda que o pseudo filósofo é um bárbaro e usa as palavras que correspondem a determinado assunto, mas sem a precisão na representação daquele assunto, né? Ou seja, seus esquemas mentais são sempre abstratos. Sua inteligência permanece dessa forma totalmente dentro do campo ou da esfera cogitativa, né? Ou seja, no campo da imaginação. Mas sobre isso eu vou recomendar um livro que vai tratar amplamente dessa questão da pseudofilosofia dos pseudofilósofos, que é o maravilhoso livro de Flávio Gordon, que se chama A Corrupção da Inteligência. E na página 95 o autor vai tratar sobre a desvalorização da vontade, dizendo que a ciência, no modo amplo do termo, tende a usar a intelectualidade para se buscar a verdade e, em consequência, afastar-se da falsidade. Em outras palavras, achar o verdadeiro e distingui-lo do que é falso. Os esquemas para se alcançar isso são rígidos e as ideias ou fórmulas são racionais e imutáveis. E sua realização ou aplicação depende apenas do intelecto. Mas na vida prática, o autor vai dizer, a vontade é o que impera. A vida ativa das pessoas traz sempre a marca direta da sua vontade, que são dirigidas não propriamente para a verdade, mas para o bem, para o que é benéfico e para o que é certo. Ou seja, na vida comum e real, a vontade prevalece sobre o intelecto. Mas, contudo, o conceito de vontade que Mário Ferreira apresenta aqui não é o mesmo que a gente ouve pelo senso comum, né, que é um mero apetite animal, um ímpeto ou uma força do desejo.
O autor vai dizer que confundir a vontade com o desejo é um erro grave. É uma posição bárbara que confunde e torna o homem um escravo de seus impulsos, né? Seus prazeres indomados, como se ele fosse um animal que reage emocionalmente a tudo. E para Mário Ferreira, a vontade é uma deliberação intelectual, né? E não um impulso cego. Mas o bárbaro, vai dizer Mário Ferreira, não entende isso, porque sua vontade ainda não desabrochou a ponto de alcançar a liberdade. Para estes, a liberdade é apenas não ter vínculos com nada, não ter responsabilidade nem contas a prestar sobre nada. Para o bárbaro, ser livre é fazer apenas o que deseja. E Mário Ferreira vai dizer, então, o que é a verdadeira liberdade. E em suas palavras, liberdade é a capacidade de escolher entre alternativas e caminhos possíveis, né? Ou seja, entre possibilidades, e usar a intelectualidade, o entendimento, para se compreender todas as opções, mas sempre usando a vontade para determinar sua escolha e seu caminho. Isso significa, vai dizer o autor, que às vezes pode-se escolher agir de uma forma que, intelectualmente, sabemos ser desfavorável em algum sentido, mas que naquele contexto entendemos que é a coisa certa a se fazer, ou seja, do homem livre, a vontade prevalece sobre o intelecto e sobre suas emoções. E das páginas 95 a 106, o autor vai falar da ridicularização do inteligente, né, da luta contra a universalização do conhecimento e do desvirtuamento da própria universidade. E ele vai dizer, por exemplo, que o vírus da barbaridade é a ignorância. O autor também vai dizer que a especialização dos cursos universitários tem isolado o conhecimento em tipos de feudos intelectuais que não se comunicam entre si. Por exemplo, quem hoje se especializa em matemática ou física até escreveria uma fórmula de uma lousa inteira sobre cinética, campo gravitacional, do efeito Joule e da força, mas dificilmente saberia como encaixar essa teoria e cálculos no motor de um veículo ou máquina qualquer. Isso porque, vai dizer o autor, as universidades lhe ensinou os números, mas não interagiu com o mundo real. E assim nós temos na sala de aula e no corpo docente das universidades verdadeiros gênios matemáticos, né? Outros que sabem toda a teoria de Freud, todas as datas históricas dos grandes eventos mundiais, pessoas que sabem descrever os tipos de solo, clima, formações rochosas do Brasil, mas que, fora do ambiente escolar do ensino, não têm a mínima ideia de como sua área de especialização ou de conhecimento pode influenciar a vida comum das pessoas, né? Sobre isso, Mário vai dizer na página 106 que a universidade prega o especialismo e, por isso, deixa de cumprir a sua verdadeira missão e trabalhar mais para a barbarização do que para a valorização da cultura, como deveria ser. E da página 107 a 118, o autor vai tratar sobre religião, da crença em Deus, né? E da luta contra o Criador, ou seja, o desejo e esforço de alguns setores da sociedade ou de indivíduos, né, que, ressentidos e magoados por uma experiência religiosa mal sucedida, tentam e lutam para apagar Deus da mente das outras pessoas, né, de fazer o ateísmo a única religião vigente. E na página 102, o autor vai dizer sobre isso que uma das terríveis características de nossa época é a luta contra o Criador, né? Desconfia-se, nega-se, amaldiçoa-se, colocam em evidência máxima qualquer ideia, tese ou conceito que ridicularize Deus ou a cristandade, né? Ou qualquer um dos valores cristãos. Parece haver um prazer mórbido em desacatar, afrontar, zombar de tudo que represente um valor cristão. Por exemplo, recentemente, num desfile numa parada gay, um dos participantes se travestiu de Cristo e simulou o ato da crucificação de Jesus, né? Em outros casos, alguns introduzem em público crucifixo em suas partes íntimas, né? Porque, para estes, não basta apenas eles não crerem em Deus. Tudo que eles querem, a satisfação deles, a satisfação fetichista, é desmoralizar e escarnecer a fé. E o autor vai dizer na página 113 que a cultura, a verdadeira cultura,
é uma conquista constante de estágios cada vez mais altos, cujo desejo é elevar o ser humano, erguê-lo, e não arrastá-lo à lama suja da mediocridade e da animalidade como essas manifestações culturais atuais tentam fazer. E a partir da página 119, o autor vai tratar em 4 parágrafos a questão da ética e da moral e suas diferenças, e vai dizer que o relativismo e o hedonismo, né, ou seja, a posição filosófica de que satisfazer os desejos é o objetivo ou finalidade da vida, e sobre essa questão o autor vai dizer que os que se entregam a uma vida de prazeres em busca da felicidade, na verdade só encontram mais vazio e tristeza. Basta olhar, né, vai dizer o autor, a deplorável condição em que vive aqueles que se entregaram às drogas, às bebidas ou a qualquer outro vício. Eles vivem um tempo depois de passar a fase do uso recreativo ou da diversão inocente, vivem entregues a neuroses e conflitos interiores, dramas familiares ou total destruição moral e financeira, alguns até perdendo tudo e indo viver nas ruas ou suicidando-se posteriormente. E na página 121, o autor vai falar da juventude transviada e vai dizer que, em toda época, em cada geração, a humanidade sempre teve sua cota de jovens extraviados e alienados. Mas o que diferencia esta geração, isso já na época do autor, é que cada vez mais se multiplicam assustadoramente o número de jovens extraviados e alienados, né? Dando a impressão de que não há sequer salvação intelectual ou moral para os jovens de hoje. E, segundo o autor, parece um tipo de retardamento cerebral que fez com que os idiotas, os débeis e os imbecis progredissem numa escala de 100 ou de 1000 para 1. E, de fato, isso vai se verificar no estrondoso aumento de casos de depressão, suicídio entre os jovens, adolescentes e até mesmo de crianças nos últimos anos. Cada vez mais os jovens estão tendo acesso a drogas, bebidas, sexo, internet, liberação, mas ao que parece nada disso tem ajudado a estes jovens a encontrar paz interior e realização, né? É uma geração mimada, confusa e autodestrutiva. E a raiz e evolução disso a gente pode estudar até mais profundamente em 3 obras que eu vou recomendar. Qualquer Coisa Serve e Podres de Mimados, do autor Theodore Dalrymple, e A Tristeza Perdida, dos autores Alan Horowitz e Jeremy Wakefield. E em seguida, na página 125, o autor vai tratar dos temas nominalismo e realismo, e alguns outros, né? E o foco será a corrupção da capacidade de pensar, do esvaziamento do sentido das palavras, da perda dos referenciais intelectivos e outras coisas. E ele vai dizer que a característica mais triste dessa época é justamente o esvaziamento das palavras, né, dos seus sentidos, dos seus verdadeiros conteúdos etimológicos e irracionais. Isso na página 127. E um exemplo notório e marcante, até recente disso, a gente pode citar do acontecido na exibição do programa Morning Show da Jovem Pan. Programa este exibido no dia 5 de março de 2019. E no referido episódio, né, foi tratado o uso, alegadamente preconceituoso, da terminologia mulato. E em defesa, o também como comentarista da bancada do programa chamado Fefito, alegou que a comunidade negra se sente ofendida pelo uso desta palavra, porque ela vem do termo mula. Mas, na realidade, como foi defendido pelo também comentarista Caio Coppola, a expressão, na verdade, vem de mulos, que quer dizer híbrido ou mestiço. Porém, mesmo diante da realidade dos fatos, o vitimismo racial prevaleceu e todo tipo de lacração e apelo sentimental foi feito naquele programa para acobertar o óbvio e continuar propagando a mentira e propagando a estupidez. Isto é um claro exemplo de barbarismo vertical. E, por fim, o autor vai tratar nas páginas 142 até a página 152 de questões como proletário, exploração ideológica, rebaixamento dos valores cívicos e morais, e também o materialismo histórico, que no livro, né, pela época do autor, ele chamou de cientismo. E o autor, então, vai tratar, pela página 146,
do advento do niilismo nas teses de Nietzsche, no século XIX, e da elaboração, né, em consequência disso, de uma nova escala de valores, onde tudo é invertido, tudo que se conhece ou se nomeia de bom, saudável e belo na cultura e na sociedade atual, é revisado e temperado com o fermento envenenado da inveja, da loucura, do erotismo, da rebeldia, da violência e da burrice, propriamente dito. E para Mário Ferreira dos Santos, todas essas manifestações são formas evidentes de barbarismo vertical moderno. E para concluir, então, o autor vai dizer que a forma do homem elevar-se de uma determinada condição inferior para uma condição superior é o homem trabalhar no próprio homem, ou seja, é o homem trabalhar no seu próprio coração e na sua alma, naquilo que ele tem de melhor, que é sua inteligência, sua vontade e seu amor. E dessa forma encerra o livro Invasão Vertical dos Bárbaros, de Mário Ferreira dos Santos.